Olá meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu falei que ia fazer um vídeo, né? Que eu ia fazer um vídeo fazendo um cadastro do cachorro. Então eu vou agora, que tá brincando de fingir toque mesmo. Gente, então agora eu vou pegar o papel e já volto com vocês. Voltei, gente, peguei a folha também. Já fiz cadastro. Essa letra é muito perfeita, gente. Cadastro do seu dog. Ih, fiz, meu Deus. Meu Deus, gente. Eu fiz parecer Sui. Meu Deus, eu vou pegar o corretivo, gente. Agora, gente, né? Porque eu já tô chegando. Eu já tô chegando aqui, né? Porque eu botei o estojo ali, né? Porque, meu Deus, quando eu quiser querer alguma coisa, é só eu ir aqui. Põe banana, agora eu vou pra vocês. Eu tô quase terminando de comer, gente. Agora eu vou pra rua, então vou mostrar eu indo pra rua, gente. Vamos fazer o cadastro, né? Filmar pra vocês. Pronto. Mas eu não fiz assim. Fazer. Mas eu não fiz. Gente, meu Deus, onde tá poeira? Gente, eu fiz os vídeos caseiros que deram meio certo. Olha, gente, isso. Ai, que delícia. Tem massinha marrom. Dá pra mostrar um pouquinho aqui, ó. Esse daqui que tem massinha vermelha. Vermelha mesmo. Gente, olha, isso daqui, aqueles bichinhos que eu não gosto muito. O pessoal nem gosta muito disso, né? Vou rasgar isso. Meu Deus, já tá rasgando aqui, ó. Se vai dar pra mostrar. Não vai dar o zoom, né? Mas aqui, ó. Gente, ó. Agora, gente, ó, eu falei que ia mostrar o meu cachorro. Mas eu não vou mostrar por agora, porque deixa. Vem aqui. Aí tá abrindo a boca ali, meu Deus, é coisa fofa de mamãe. Gente, então agora vamos lá. Cadastro do seu pet. Dog. Dog pet dog. Não rimou, não. Cadastro do seu pet. Nome Max. Ui! Só tô errando nessa, gente. Que negócio horrível. Tá balançando porque eu tô no quarto. Tipo, balança. Meu Deus, como que eu erro na caneta. Quando eu for pro quinto ano, eu vou possivelmente errar tudo. Vai estar tudo corretivo, gente. Jogar um corretivo no meu caderno todinho. Meu Deus. Deu um pop-it. Olha isso. Mas o vídeo não é de pop-it. Eu vou mostrar meus vídeos, só que eu não vou mostrar como faz, gente. Porque eu já fiz, só não quero fazer mais. Porque vou gastar massinha, vou continuar. Meu Deus. Né? Então, melhor não. Meu Deus do céu, que exagerada. Gente, meu Deus, ó. Vou escrever aqui porque tá errado. Botei o nome dele daqui, Max. Só que eu botei o sobrenome. Eu não vou falar o sobrenome dele, viu, gente? Porque eu não quero. E, gente, pronto. Aí, Max. E agora o nome, a data de nascimento, 25 de 11 de 2021.
Data de entregamento. Agora a gente tem 5 cachorros. Ah, eu já fiz um vídeo. Onde é que a cachorrinha peludinha preta com branco? Ela morreu. Tá aqui no canal. Eu não vou deixar a descrição não, gente. Na descrição não. Porque se nem deixar na descrição, não sei fazer um vídeo direito. Imagina deixar na descrição. Então você procura aí. É porque ela morreu. Então vai estar tudo explicando aí. Se não tiver, eu vou fazer ainda, tá? Tá bom? E, gente, data de nasce. Vou botar só nasce, gente. Então, eu vou botar aqui a data de nascimento. 25/11/2021. Ai, perfeito! Meu Deus do céu. 25/11/2021. Quase 2022. Que letra horrível. Não, que número horrível, né? Deixa eu fazer um número. Todo mundo bem assistido aí. Tá todo mundo bem assistindo. Eu fazendo esse mico na frente da tela. Não dá pra cortar, porque eu não sei cortar o vídeo. Se eu soubesse, eu já tinha cortado tudo. Eu passando no corretivo. Cortado tudo. Tudo. Tá, gente? Porque eu não gosto disso. Gente, então... Que rápido! Acabei de usar. Vocês viram assim? Passando... Assim. Agora já secou, gente. Meu Deus. Que mais rica é essa, meu Deus? Olha. Vocês já viram. Não. Meu Deus, vocês viram o sobrenome dela. Mas deixa acontecer. Fui embora. Gente, então vocês viram aí. O 2 é horrível. Eu não arrumei o 2, né? Porque não gosto de coisa horrível. Gosto de coisa perfeita. Data de nascimento. Agora, signo. É Sagitário. Meu S tá horrível. Mas deixa assim mesmo. Tá parecendo um L, mas deixa. Signo Sagitário. Meu signo é Aquário. Da minha mãe Ares. Do meu pai, Virgem. Meu Deus, tô sentindo que tá na frente de YouTube, passando o mico. Fui embora. Tchau, fui embora. Desligou o vídeo. Brincando. Gente, Sagitário. Agora, mãe. Pera ainda. Olha o tanto de coisa. Mas minha letra é mais bonita lá. Aqui, olha que lindo. Olha que perfeita isso. Mas não tem sobrenome, inventei o sobrenome agora. Mãe. Minha mãe tá muito bonitinha, mas vai ter... Mãe. Ana Júlia. Ana Júlia, gente. Me chama Ana Júlia, meu ideia é gente, eu jogo no Roblox. Não pega essa ideia, eu não jogo não. Mas eu jogava a cabeça dessa ideia. Viu quando eu abro o celular assim, ó? Depois eu explicar. Porque, ó, gente, é porque quando eu tô assim, ó. Aí vai e entra e desliga. Aí, eu já quase quebrei meu celular de tanto meter o dedo. Causa da gente, eu já ando falou.
Ana Júlia, não vou botar meu sobrenome. Avó. Avó. Tan. E Chloe. Vocês já viram a Chloe? Vocês já viram a Chloe? É a mãe da Ariel e do Tom. Avô e Rajá. Agora, irmão. Irmã Ariel. Irmão Tô. Pretende ir a Tantatã em Nova York. A Brasília. Falei minha cidade. É brincadeira, gente. Eu não moro em Brasília, eu moro em outro lugar. Mas eu morava lá. Pretende ir a Brasília, Nova York e o shopping. Pretende ir a Brasília, Nova York, gente. E o shopping. Gente, né? Pretende a Brasília, Nova York e o shopping. Não Estados Unidos, gente. Porque Estados Unidos, pra ir morar lá, não. Gente, eu moro no Brasil, não moro fora do Brasil, não. Mas tá parecendo que eu moro fora do Brasil. Não é? Mas não moro. Eu estou falando português. E escrito português, né, cara? Ai, meu Deus! Meu Deus do céu. Furei meu dedo com a caneta. Meu Deus, gente. Dessa vez ajeitada, meu Deus. Você conhece a Lulu? Vocês conhecem a Lulu? Ela é legal. Então vai lá no canal da Lulu, que é Castelo com a Luca, tá? Pode botar a Luca mesmo, que eu apareço dentro. Que doidice. Ai, meu Deus. E o que mais? Eu não sei. Mas eu vou pesar algumas coisas aqui. Aí eu mostro pra vocês, tá? Pesar alguma coisa, porque eu não sei alguma coisa. Meu Deus, gente. Eu não sei a coisa, o que eu vou botar. Mas eu botei nome, data de nascimento, signo, mãe, avó, irmão e pretende a Brasília, e Nova York e o shopping. Foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Porque esse é meu celular, ainda me mecanismo. Claro que eu vou passar um vídeo nele, vou mandar pra vocês, claro. E gente, esse foi o vídeo. Eu vou fazer a parte 2, fazendo cadastro do cachorro, do seu pet. Eu vou botar até um pontinho de interrogação. 4 pontinhos de H.
foto pra vocês mostrarem no Instagram, mostrar no TikTok. Vou gravar um TikTok com ele e lá no TikTok Chacaro, né? Vocês já foram lá, porque aí vocês viram lá, né? Viram ele. Mas, gente, eu vou mostrar ele qualquer dia, tá? Tchau. Ah, e a caneta 3D também, que eu falei aí, né? Tchau. Ui.